São 130 anos de história. Nesses 130 anos, a junta comercial passou por diversas fases. Agora somos 100% digital. Isso permite que o Estado tenha segurança jurídica, tenha também transparência e celeridade para as empresas que pretendem investir no Estado. Com essa garantia de celeridade, o Estado propicia a todos aqueles que pretendem investir no Estado um retorno rápido, preciso e muito mais efetivo. Por isso, a Junta Comercial é uma parceira de todo o empresário que pretende investir no Estado de Santa Catarina. Temos uma boa notícia para todos os catarinenses. A nossa Junta Comercial, ou seja, a JUSCESC, onde todas as empresas são registradas, de qualquer atividade, além de aquelas empresas que também são desativadas, passam por esta junta comercial. E o que eu quero destacar é a agilidade que a JUSCESC tem dado aos pedidos, às solicitações de registro de empresas. Nós estamos com uma média em Santa Catarina de apenas 30 horas para registrar uma empresa em Santa Catarina. Pode ser indústria, pode ser comércio, pode ser serviço ou outra atividade que possa requerer esse pedido. Então, parabéns à nossa JUSCESC, à nossa Junta Comercial, por esta agilidade, por esse empenho, por essa dedicação de todos os colaboradores aos catarinenses. Como ex-presidente da Junta Comercial, sou testemunha do trabalho de excelência desenvolvido pela autarquia em todos os serviços prestados. Mais do que uma referência no âmbito do registro mercantil, a JUSCESC é um modelo de enfrentamento e combate à burocracia e aperfeiçoamento e melhoria do ambiente de negócios. Sua missão, visão e valores são reconhecidos desde a época do papel e do carimbo até a chegada da tecnologia, até a chegada da era eletrônica. Tive a honra de participar da implantação do programa JUSCESC Digital, que permitiu a abertura de empresas em poucos minutos. Um marco para todo o país. Sob a liderança do governador Jorginho Melo, tenho certeza que a nossa junta comercial continuará sendo um orgulho para Santa Catarina. É um privilégio ter feito parte dessa história. Parabéns à junta comercial pelos seus 130 anos de história. Quero me dirigir a todo o timão da JUSCESC, Fernando e todos os conselheiros, pelo trabalho que vocês fazem de muita qualidade. Por isso, pelos 130 anos, vamos continuar inovando, fazendo com que quem quer se estabelecer em Santa Catarina possa ter a sua documentação o mais rápido possível. Esse é o nosso papel e é o papel da JUSCESC. Parabéns a todos vocês!